Fala galera, beleza? Mais um vídeo aqui do GTA V. Bom, vamos lá continuar nossas missões militares aí. Vamos voltar aqui pro Forte Zancudo. Vamos ver qual é nosso próximo serviço, hein? No episódio passado aí a gente acabou de detonar uma base militar aqui. Nuclear, na verdade. Pousa ali, cara. Eu vou usar esse helicóptero. Calma, mano. Amigo, velho. Amigo. Bom, vamos ver qual é a nossa missão de hoje, né? Falar com o coronel aí. SX-49. We believe a cult group by the name of the Epsilon are funding and helping terrorists. Your mission is to go to the Epsilon HQ and find and tell about them helping the terrorists. Ô louco, mano. Bom, pessoal, nossa missão agora é o seguinte. Bom, tem um grupo, tipo uma seita, que tá ajudando os terroristas aí. Ô, maluco, qual foi, velho? A fuscaça, mano. É amigo, cara. É porque nossa... A gente faz parte do setor X, né, mano? É super secreto, né, mano? Nem os caras, nem os militares conhecem. Vamos sair logo daqui, vai. Onde é isso? No caminho eu vou explicando. Eita, mano, é em Los Santos, cara. Como é que eu vou fazer isso aqui? Ok, vamos pousar aqui no campo de golfe, vai. Não. Aqui, ok. Bom, resumindo, né? Tem essa seita aí que tá ajudando os terroristas. Nossa missão é o seguinte: invadir o quartel dessa seita e tentar achar o líder, né, mano? Quem é o líder dessa seita aí que tá ajudando os terroristas? Ó o caça aí. Calma, mano. Amigo, velho. Isso aí não vai me derrubar mesmo? Cara, um modzinho legal, mano. É muito divertido, velho. Esse setor X aí que a gente trabalha, pra quem já assistiu o Transformer, é tipo aquilo, cara. Que eu não lembro, velho. Tô esquecido o nome, mas... É aquela base militar que... Super secreta do governo, né, mano? Que protegia os Transformers lá. É tipo isso, nossa base aí. Bom, partiu Los Santos, cara. Tô curioso pra ver essa seita aí. Ó, o campo de golfe é aqui, né? Vou tentar descer aqui no estacionamento, né, mano? Pra gente ir de carro, velho. Não vai ter como chegar de aeronave lá, mano. Fazer meus pousos delicados, só que não. Opa, polícia. Pô, mano, não tem nenhum carro aqui, cara. Ah, até que foi delicado. Dá pra pular, velho? Pula aí, mano. Vamos lá, precisamos de um veículo. Opa! Você parou. Desce, cara, é missão do governo, mano. Olha, eu vou tentar pegar aquele carro ali, mano. Precisamos de um veículo, mano. Não, caminhãozinho não, né, cara? Serve. Sai daí, mina. Toma serviço do governo. Oh, é aqui pertinho, ó. 900 metros, mano. Vamos enfrentar essa seita aí. Uhul!
carne é meu, né, velho? Bom, tamo próximo, né, mano? Ficar em QAP. Acho que é aqui nesse palácio, hein? Ó lá, The Epsilon Program. Ah, mano, eu tô ligado, cara. É tipo um coleginho que tem aqui. É ele mesmo, mano. Olá. Calma, Quaia. Nossa, o local é longe, longe não, cara. Me fugiu a palavra. É grande mesmo. Olha aí. Não tem jeito, pessoal. Vou tentar. Ó, tem jeito sim, cara. Não me viro, boa. Tava com medo dos caras anotar minha presença, né, mano? Vaza, cara. Sai, sai, sai. Boa. Tem que vir pra cá. Vai, cara, vai. Beleza. Nossa, maluco. We stand here today surrounded with a corrupt government leading the nation. We, the Epsilon, will join forces with the terrorist cell known as Skullhound. Together we will help them build San Andreas into a new nation with a new government. Esse cara é maluco, velho. Brothers, brothers. Look over there. Someone is eavesdropping behind the boxes. Ô, louco, velho. A spy. Kill him now. Fudeu, fudeu, fudeu. Nossa, maluco. Caraca, velho. Nos avistaram, mano. Depois eu dou um resumo pra vocês, cara. Morre, velho. Mano, essa missão é muito apelona, cara. Ê, trouxa. Bom, ainda tem uns caras por aqui. Bom, pessoal, resumindo aqui. Essa seita aí, ela tá apoiando os terroristas porque eles querem dar um golpe de estado, né, mano? Querem acabar com o governo corrupto, alguma coisa assim, mano. Que eles acreditam... Nossa, caraca, velho. Nossa, mano, é impossível, cara. Olha isso, velho. Cara, você sem... Se não tiver com... God ativado, mano, que é pra não morrer, né, velho? Essa missão você não faz. Impossível. Olha a quantidade de inimigo, mano. Ah, mano, essas plantas aqui. Mano, a gente matou mais de 30 caras aqui, velho. Conseguimos? Conseguimos nada, velho. Call Skullhound and tell them we captured a spy. Que beleza, pessoal. Fomos capturados, mano. Fomos encurralados ali, tem mais de 30 caras, velho. Mentira, mas tem uns, uns 10 caras fazendo uma rodinha ali, mano. Fomos presos, pessoal. Vai, velho, abre esse negócio aí. Find a way to escape. Ok. Bom, maluco, abre essa porta aí, vai. Fomos presos, pessoal. Tem que achar um jeito de fugir, né, velho? Óbvio, a porta tá trancada, né, mano? É meio óbvio. Como é que eu vou escapar? Não temos arma nem nada. Como é que eu vou sair, cara? It's time for your beating, asshole. Oh, oh. Now you're gonna get it. Malte e pega a chave da prisão. Vem, cara, vem.
I'm a Marine, idiot. I'm a Marine. Toma no baço, mano, no joelho. Vem, cara, vem. Vem, maluco, vem. UFC, cara, vem. Toma. Olha aí, mano. Tem até bicho aqui, cara. Passa uma águia do Harry Potter aí. Uma coruja. Vem, cara, vem. Toma no baço. Vem, cara, vem. Tô vendo nada, cara. Trouxa. Me dá a chave, cara. Otário. Toma. Punch in the face. Ô, louco, mano. Carinha fraco, velho. Vem, velho. Você não morre não, cara. Me dá essa chave, velho. Para, cara. Morre logo, velho. Deixa eu afastar dali, vai. Manda a chave, cara. Bom, pessoal, vamos lá. Tamo de volta. Modzinho deu uma crachada, né, mano? Mas tamo de volta no mesmo lugar. Vamos pisando na cara desse... na cara desse safado aí. Toma, mano. Limpa minha bota, cara. Limpa. Limpa minha bota, velho. Limpa. Aê. Mano, esse... cara, essa parte é muito apelona, mano. É outra coisa que a gente ia morrer aqui. Se tivesse normal. Agora essa arma é muito boa, velho. Mano, que prisão da hora. Olha isso, velho. A prisão nas alturas, ó. Típica prisão militar, né, velho? Nos lugares cabulosos. Oh! E essa arminha, hein, mano? Essa shot, né? Cara, a missão é apelativa, tipo... Você já começa já morrendo, né, mano? Ele te dá uma arminha muito boa, né, velho? Mas você já acaba já perdendo metade de sua vida, então é difícil, cara. Você vai morrer várias vezes aí. Como o modzinho tá crashando, né, mano? Quando tá morrendo várias vezes, então... Tamo com o God ativado aí. Caraca, mano, essa shot aqui é muito boa, mano. Muito forte, cara. Ó. Cheio de coisas nucleares aqui também, né, mano? Quem tá gritando? Tá, velho, vamos vazar daqui, mano. Sair dessa prisão. Cadê, mano? Olha isso, mano. Vazar dessa prisão, velho. The door is locked. Find the key. Ah, que ótimo. Tá muito fácil, né, mano? Olha aí, velho, a prisão. A porta tá trancada. A gente tem que achar a chave. Será que tá com esses caras aí, mano? Ah, tá aqui, ok. Olha, nossa. Oh, olha aí, cara, você já começa tomando pau. Pau. E toma pau. You found the key. Ok, pega uma chave, pessoal. Vamos vazar desse inferno aqui, cara. É pra cá. Nossa, mano, olha o sangue, velho. Que shotgun da hora, velho. Oh! Nossa, mano, eu pensei que a gente ia conseguir fugir, velho.
Olha a quantidade de inimigo. Salam aleikum, meus ovos, cara. Cala a boca, velho. Toma aí o salam aleikum, ó. Olha a quantidade de inimigo, mano. Tenho granada? Tenho nada, cara. Uma granada aqui me salvaria, velho. Vamos avançando, velho. A briga. Fazer a filhinha aqui, ó. Garoto. Toma. Tem alguém vivo? Não. Olha aí, ó. Ó, nessa aqui a gente já tinha morrido, cara. E se morrer, pessoal, começa tudo de novo, cara. Não começa onde a gente parou, não. Começa nas primeiras missões. Mas é legal, cara. É muito divertido. Toma, ó, sem mira. Morre, mano. Vou te acertar sem mira, cara. Tá, vai. O maluco caiu ali, velho. Boa. Olha aí, velho. Vamos vazar, pessoal. Caraca, velho. Essa prisão ficava melhor se ela fosse no mar. Igual aquela base nuclear do episódio passado, hein? Seria mais da hora de escapar. Olha isso, velho. Pra pousar ali. Olha a cadeia, pessoal. Ou podia ser subterrânea, né, mano? Ficou legal. Dando aquele pouso... belo pouso, né? Detonar nossas evidências, né? Bom, pessoal, mas é isso aí. Finalizamos aqui essa missão. Essa missão não, né, cara? Essa fuga da prisão, mano. Putz, que legal, velho. Bom, e com isso aí a gente também finalizou as missões desse mod, né, cara? Pô, legal, mano. Divertido, velho. É isso aí. Espero que vocês tenham curtido aí. Deixa aquele like, adiciona os favoritos, compartilha o vídeo, inscreva-se no canal. E até mais, pessoal. Vou estar procurando novas missões pra trazer aí, beleza? Falou!